Olá, você tudo bem? Eu sou o Augusto Mota e você está na Sessão 4. E finalmente temos aí o capítulo completo do Mangá 78 que nós tanto aguardávamos. E apesar de vocês já saberem sobre tudo que rolou nesse volume, hoje trago minha análise e opinião sobre essa história que está cada dia mais empolgante. Só peço, como sempre, que dê o like no começo do vídeo para fortalecer o canal. E se esse é o primeiro vídeo do canal que tu assiste, recomendo se inscrever para que assim que sair vídeo novo por aqui, tu seja avisado, ok? Feito isso, então se liga aí. Galera, como no vídeo passado eu basicamente contei toda a história para vocês, aqui eu vou ser bem mais resumido referente aí aos acontecimentos. Irei apenas me atentar aos detalhes e curiosidades que talvez você não tenha percebido, ok? Bom, apesar de sabermos desde o começo da saga que os Hitters eram os verdadeiros vilões, portanto, uma informação já previsível e até intencional do autor, eu confesso que nunca achei de verdade, galera, que essa história fosse contada de uma maneira tão profunda e rica em detalhes. Eu arrisco a dizer que essa, sem dúvidas, é a saga que provou que Dragon Ball não só tem uma boa história, mas que também sabe contá-la como ninguém. E quando olho para esse título, O Desejo de Gus, eu percebo que esse desejo é muito mais de Eric do que do próprio Baixinho. Gus deixa claro que não se sentia confortável em ficar mais forte de forma artificial. Tanto que ele diz, eu estou bem como estou. O que mostra que ele tem orgulho de guerreiro, assim como o próprio Vegeta, que deixou de usar a semente dos deuses para não ter vantagem na luta contra a Granola. Mas uma coisa que me chama atenção com esse pedido, galera, é: se Gus se tornou mais forte do universo, significa que ele teve que aceitar as mesmas condições de Granola, que foi sacrificar os seus anos de vida. Porém, o mangá ainda não revelou como esse pedido foi feito. Eric, com toda a informação que tem, provavelmente não deixaria que o seu aliado mais forte morresse após 3 anos. Ou talvez sim, né, galera? Já que Eric não parece nem um pouco ser fiel aos seus companheiros. Outra coisa interessante que o mangá fez questão de explicar foi o seguinte. No começo, eu não entendia muito bem porque Monaito, sabendo sobre o que rolou há 40 anos, deixou Granola alimentar esse ódio. Isso até gerou uma suspeita que ele seria um vilão querendo aí esconder o passado. Mas a real é que, lendo sua explicação, dá pra entender o porquê ele fez isso. Sabendo que Granola é muito impulsivo, galera, com certeza ele teria tirado satisfação com Eric e morreria. E é fácil entender a sua raiva, sim, mas também é compreensível Monaito não ter contado. Ficou claro a preocupação do velho com a vida de Granola. Fazer isso permitiu que eles vivessem todo esse tempo. Inclusive, vemos Monaito até pedindo a Goku que ajude o Ceresiano. Outro detalhe são as expressões de Goku e Vegeta ao sentir o Ki de Gus, que é algo clássico que vimos aí em Dragon Ball Z, que serve aí para expressar a grandeza do oponente. Literalmente, né, galera? Já que Gus ficou até maior e mais musculoso que o próprio Eric. Agora, essa entrada dele aqui, soltando uma rajada de Ki com o dedo, eu não sei você, mas eu senti toda a carga dramática. Adicionando isso a uma trilha sonora que Dragon Ball sabe fazer muito bem, isso aqui na animação vai ficar fantástico. Ele partindo a nave de Granola ao meio e fincando uma lança de 4 pontas no Ceresiano é a forma do autor nos dizer que o oponente é muito perigoso. É claro que nenhum dos 3 guerreiros estavam com 100% de seu poder naquele momento, o que deixa os Hitters muito à frente. Outra coisa que me surpreendeu é o fato de Gus ter a habilidade de criar várias armas e objetos com um estalar de dedos, como quando prende os braços e pernas de Goku com cubos pesados, além de armas medievais como lança, porrete, martelo, faca, escudo e dentre outras. E apesar dessa briga, galera, não ser do Goku, ele e o Vegeta acabaram se comovendo com o que aconteceu com o Ceresiano. E de certa forma suas histórias estão ligadas e talvez, como forma de reparar o que a sua raça causou no passado, eles vão ajudar. E claro, Goku adora guerreiros fortes e ele não irá perder isso por nada, na verdade. A parte mais engraçada desse volume foi o Goku perguntando ao Vegeta onde estava a sua última semente dos deuses, dizendo pra ele comê-la quando achasse e que se transformasse naquela sua forma, onde ele fica com a cara feiosa. Pois é, galera.
Aquela semente que nós achávamos que Vegeta iria usar contra a Granola, na verdade, estava esse tempo todo escondida em sua armadura. E um fato curioso que poucas pessoas sabem é que a armadura Saiyajin tem compartimentos que servem para guardar objetos. Lembra, por exemplo, quando Vegeta tenta escapar da sua primeira luta contra Goku e tira um controle de sua armadura? Pois é, até esse detalhe, Toyotaro estava ligado. Agora, a decisão do Vegeta de não ter comido a semente, sem dúvidas, foi uma das melhores coisas que aconteceram. Porque pensa comigo, galera, por mais que ele quisesse provar ser o mais forte que todos, ele não foi egoísta e entendeu que Granola tinha muito mais motivos para se vingar. Como o próprio Vegeta disse, é você que tem que derrotá-los com suas próprias forças. Bom, ficou claro que após o sermão do príncipe, galera, Granola aceitará a semente e assumirá a luta dali em diante. Ele terá chances de derrotar Gus? Sim, e é isso que vai acontecer? Provavelmente não. Goku e Vegeta vão ter que ajudar em algum momento. E talvez eles façam uso da fusão. Imagina aí o poder do ego superior junto com o instinto. Irado, não? Mas claro que eles só vão optar para isso em último caso. Vegeta não vai aceitar tão fácil assim. Goku poderia aproveitar que Granola estará ocupado com Gus e pegar mais semente dos deuses, ou até mesmo buscar Dendê, que foi muito útil na saga anterior. Assim, eles recuperariam todas as suas energias e veríamos aí um revezamento entre os guerreiros, que para mim seria a melhor opção. Outra coisa que percebi nesse capítulo foi que Goku teve muita empatia com Granola. Não só Goku, mas Vegeta também. Portanto, não consigo enxergar que ele irá morrer, seja lutando ou por conta da abreviação de sua vida. Goku, com seus contatos com Daishinkan, Senhor Zenyo, e sabendo das super esferas, com certeza vai ajudar Granola. Eu aposto que sim, e você? Comenta aqui embaixo. E me fale aqui também nos comentários, galera, que nota você vai dar de 0 a 10 a esse capítulo? E o que esperar pro final dessa luta? Teorize aqui embaixo, ok? Mais uma vez, muito obrigado você que ficou até aqui. Um grande abraço, falou, valeu. E até o próximo vídeo. Fui!